é a estrada de barro, não? Salve, salve, galera. Vamos levar mais um vídeo top pra vocês. Perdido aqui procurando a barragem que tá na fístula. Tem que ter esse senhor aí. Essa estrada que dá acesso a essa barragem, dá? Valeu, obrigado. Queimando uma caixa, tá? A fogueira aí. Vamos que vamos, hein? Comecei a filmar agora. Salve, salve, galera. Já andei com mais um vídeo top pra vocês. Não sei como é que tá ficando o áudio e a imagem, né? Mas vou gravar um pouquinho. Qualquer coisa, bota uma música aí no final do vídeo. E tudo certo. Vamos seguindo aí, ó. O filme. Vamos que vamos. Vindo agora sentido a barragem Cana Fístula 2. Embaixar Bananeira, Solânia. E outras cidadezinhas. Jurava que aqui era só estrada de barro, mas é caçamento, hein? Bora, Fabrício! Ah, agora sim, é adrenalina é agora, estrada de barro. Vou arriscar não. Hã? É, pô. Perguntei o cara do carro, ele disse que é direto. Destruição da gota, viu? Olha só, só destruição, viu? No meu ambiente. O tal do rico é... tem poder demais, não tem? Porque fosse um pobre fazendo um negócio isso aí, meu filho. A tinha embargado há tempo já, mano.
manhãzinha de domingo. Vamos que vamos, hein? Só falta o rio tá cheio, né? Vou ter que voltar por aqui, hein? Tem moto que aguenta, viu? Tem moto que aguenta. Vamos que vamos. Seguindo a viagem aí. E agora? E agora, Giovana? O que é que nós faz? Eu vou chegar pra cá. A votação. Fazer uma votação, ver quem ganha. Eu acho que é pra cá. Eu acho que é pra cá. E tu? Eu vi uma agora na frente, eu acho que é dela. Pular eu sei, agora por aqui não. É, a barragem é por aqui ou pra cá? A barragem. Por aqui? Valeu. Isso é o cachorro da... Hã?
Pra trás freio aqui, o cara se lasca. Que bom! Hã? Era para ter... Era para ter indicação, né? Dessa barragem. Indicando, alguma coisa indicando. E agora, Giovanni? E agora, Giovanni? Ele quer o quê? Foi embora. Fica pra cá. Fica pra cá. E agora, Giovanni? Acho que é por aqui. Ei! Nós dançamos se der pra passar o riacho. E nós voltar por aqui. Thank you.
Chega nem. Essa aqui é grande. Chegando agora, esperamos 500 vezes, mas achamos o lugar. Casa antiga. Hoje tá fraco, viu? Hoje tá fraco quase da cavalgada, pô. Cama ficha. O que você vai fazer aqui, ó? Quando eu vim por aqui, pô. Na vez que eu vim. Olha aí, galera. A barragem cama ficha, ó. Dois. Né? Eita caramba. É, passa por ali, ó. É, passa por ali, ó, nós. Ali é pra nós ir embora, pô. Tá doido, essa é longe só a peste também, viu? Será que nós passa ali? Será que nós passa ali? Aonde? Não, ficava por ali? É, é? Sai em Borborema ali. Passa na hora. Ah, mas a cabeça tá forçando, vai. Tá fome, passar fome. Tá estressadinho? A minha só tá aumentando. E aí, estressadinho? Tem algo, acho que é nitrado.